revista Geotecnia está completando 50 anos. É uma revista técnica importante para a comunidade geotécnica. Atualmente ela é editada pela ABMS, pela Sociedade Portuguesa de Geotecnia e pela Sociedade Espanhola de Mecânica dos Solos e Engenharia Geotécnica. E para comemorar esses 50 anos, a ABMS convidou o editor atual da revista, o engenheiro Antônio Gomes Correia. Antônio, antes de mais nada, obrigada por aceitar o nosso convite e seja muito bem-vindo. Muito obrigado, com toda a disponibilidade. Muito obrigado. Para a gente começar, vamos falar um pouco primeiro sobre a importância dessa revista. É uma das principais revistas técnicas do setor, né? Será que você pode falar para a gente um pouquinho sobre a importância da revista Geotecnia? Sim, digamos, a revista Geotecnia, talvez começasse exatamente por fazer um bocadinho. Os momentos, descrever um pouco os momentos importantes na história da revista. O primeiro foi a sua fundação em junho de 1971, pelo Grupo Português de Mecânica dos Solos e Rochas, que depois foi rebatizado em 1972 pela Sociedade Portuguesa de Geotecnia. O segundo, foi em março de 2006. Quando foi feito um acordo entre a SPG, nessa altura eu era presidente da sociedade, a Associação Brasileira de Mecânica dos Solos e Engenharia Geotécnica, a ABMS, em que o presidente era o meu colega e amigo Alberto Saião, e a Associação Brasileira de Geologia da Engenharia e Ambiental, a ABGE, presidida na altura pela Maria Luísa Fracá. E decidimos nesta altura que a revista Geotecnia seria administrada pelas três sociedades. Nesse acordo, a Geotecnia, portanto, passou a ser uma revista com publicação apenas em português. A revista Geotecnia, apesar deste último acordo a se ter mantido, ele foi, contudo, alterado em 2011, passando a gestão da revista apenas para a Sociedade Portuguesa de Geotecnia e a ABMS. Há depois um terceiro momento, em 2014, em que a gestão da Geotecnia passou então a ser feita pelas três sociedades que acabou de referir, portanto, a SPG, a ABMS e a SEMSIC. Eu penso que em todos estes momentos o compromisso foi sempre para com a manutenção da qualidade e reputação da revista, pelo papel da liderança do Conselho Editorial da revista Geotecnia e dos presidentes das sociedades e associações, no apoio e na tomada de decisões para atingir esses objetivos. E, enfim, considero por todo o histórico da revista durante todos estes anos, em que conseguimos nós agora chegar exatamente ao número 152, que isso traduz um sucesso da continuidade durante todos estes anos de manter uma revista técnico-científica como a revista de Geotecnia. O que é um feito, né, Antônio? 50 anos para uma revista técnica, para qualquer publicação, mas para uma revista técnica em especial, é uma vida muito longa, né? Exatamente, e sobretudo, digamos, é uma vida longa e sempre contínua ao longo de todos estes anos. Nunca houve nenhuma falha de nenhum número, de nenhum, digamos, edição, e portanto, isso eu acho que é um, digamos, temos que dar os parabéns a todos aqueles que participaram na gestão da revista e, obviamente, das sociedades que a suportaram. Para este feito, que, como disse e muito bem, é um feito, digamos, que eu diria, que se enquadra e se pode comparar a muitas outras revistas internacionais de outras associações também da área
da geotecnia. Você já falou um pouco, Antônio, mas ao que você acredita que se deve esse sucesso da revista Geotecnia, esses 50 anos de assiduidade, de bastante procura e principalmente de qualidade técnica, né? O sucesso resulta do empenho de todo o corpo editorial, dos presidentes das sociedades, dos autores, dos revisores, e não esqueceria, porque também é importante, nada se faz hoje em dia sem algum apoio financeiro, também das empresas que têm patrocinado a nossa revista. Penso que isso é a razão, digamos, deste sucesso da revista. Sem estas contribuições, e obviamente os leitores, que são de facto o mais importante, se nós publicássemos sem termos, digamos, indicadores de leitura daquilo que nós publicamos e citações das nossas publicações, certamente então a revista não teria credibilidade. E vamos ter comemoração desses 50 anos, né? Vai ter um evento que acontece nos próximos dias 20 e 21 agora de setembro, é isso? É isso mesmo. Portanto, no dia 20 e 21, digamos, deste mês, temos exatamente uma cerimónia comemorativa destes 50 anos. Esta cerimónia, basicamente, tem o suporte, digamos, do volume 152, onde participaram, digamos, autores das três sociedades, associações, portanto, da SPG, da ABMS e da SEMSIG, que resultaram, digamos, em 19 artigos técnico-científicos, cobrindo toda a vasta área da geotecnia e que se dispuseram exatamente a estar presentes nessa sessão comemorativa com a apresentação dos seus artigos escritos e publicados neste número especial da revista Geotecnia, que é o número 152, digamos, que saiu em julho deste ano. Um facto também que não deve ser desmerecido é o facto de ter havido uma adesão, digamos, dos autores que foram convidados, imediata, e um suporte, porque este número tem mais de 600 páginas, digamos, e está a ser impresso a cores, embora esteja disponível online. Se me permitir, eu já falarei um bocadinho sobre a nossa plataforma da revista. Digamos, portanto, desde julho que qualquer pessoa em qualquer parte do mundo pode descarregar este volume, digamos. Mas dizia eu que, exatamente para nós podermos distribuir aos participantes, digamos, sobretudo aos autores, melhor dizendo, aos autores e aos membros das associações no corpo editorial, um exemplar, digamos, deste volume especial, tivemos exatamente o patrocínio de 23 empresas. Para além do patrocínio habitual da revista, tivemos uma contribuição específica para este número de 23 empresas, digamos, dos vários países, o que mostra, de facto, digamos, também o apreço e a importância que o mundo empresarial hoje em dia dá às revistas técnico-científicas. Sem dúvida, que bacana. Antes da gente partir um pouco para o futuro da revista Geotecnia, fala então, por favor, Antônio, um pouquinho dessa plataforma que você mencionou rapidamente. Muito bem. Digamos, portanto, isto tem a ver um bocadinho também com a nossa, digamos, com a nossa projeção para o futuro da revista. Quando eu iniciei funções como editor da revista, juntamente com todo o corpo editorial, um dos objetivos que nós estabelecemos como sendo o principal foi o da indexação
da revista Geotecnia. Nós, embora em 2006, quando eu iniciei funções, tivéssemos, digamos, durante o primeiro quadriênio, 2016-2020, criado, digamos, um repositório para a própria revista Geotecnia, começamos por lhe atribuir o DOI, que é um dos aspectos muito importantes, digamos, para a própria citação, mas houve depois, então, neste novo mandato, neste novo quadriênio, portanto, em 2021, a decisão de utilizarmos a plataforma Open Journal Systems, digamos, sediando a revista na Livraria Digital da Universidade de Coimbra, Impacto, onde já está, nesta altura, disponível este número 152 de julho, e foi o que eu mencionei há pouco, que pode ser descarregado em qualquer parte do mundo, e nós consideramos que esta decisão é, de facto, um marco importante da revista, para que possa vir a ser indexada completamente no Google Académico, no Directory of Open Access Journals, e muito particularmente, é esse o nosso principal objetivo, na Scopus e na Web of Science, que são, de facto, as bases de dados internacionais mais credenciadas do ponto de vista científico. E, portanto, digamos, esta é realmente a nossa missão e é isto que nós queremos neste acompanhamento para o futuro, que possamos o mais rapidamente possível agora, digamos, com, digamos, os metadados adequadamente inseridos para cada artigo, digamos, nesta plataforma, a sua indexação da revista nestas bases de dados internacionais e de reconhecimento internacional. Além disso que você acabou de falar, Antônio, o que a gente pode esperar para os próximos 50 anos da revista Geotecnia? Bom, digamos, há uma pergunta que muitas vezes nós fazemos, os próprios dirigentes das sociedades e associações o fazem, que é: porquê manter uma revista técnica científica, né, digamos, de língua portuguesa e língua espanhola, sabendo nós que, enfim, a língua internacional, universal, de comunicação técnico-científica é a língua inglesa? Eu gostava aqui, digamos, de continuar a apostar, de facto, que no contexto internacional é uma evidência, se quisermos considerar que a língua portuguesa e espanhola abrangem 28 países, é uma língua que representa, digamos, uma percentagem de 11 a 12% da população mundial, e por isso nós acreditamos que há espaço, digamos, e há, digamos, nessa altura também, a necessidade de preservarmos a nossa língua com esta revista técnico-científica. E por isso, eu aposto, sou um dos grandes, enfim, motivadores para que esta revista continue, e obviamente nisto estou acompanhado por todos os membros da INDEC, da nossa direção, e acredito que, digamos, que nos próximos anos, com a indexação da revista, como eu referi há pouco, nós possamos então ter, digamos, conhecimentos dos diferentes indicadores bibliométricos que nos permitirão comparar a nossa revista com as outras publicações congéneres relativamente à sua qualidade, à sua visibilidade, à relevância e ao seu respectivo impacto. Esta é, de facto, a minha aposta e de todos os que me acompanham na direção para este novo quadriênio.
Antônio, muito obrigada pela sua participação. Parabéns pelo trabalho à frente da revista Geotecnia e vida longa à revista. Muito obrigado, esperemos que sim.